Horror! Fala, Hell Joe, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje o negócio é o seguinte, meu parceiro. Se você ainda não me apoia na loja do Fortnite, já me apoia. Escreva Joãozinho, tudo maiúsculo, com zero no final, no lugar do O. E, velho, seguinte, já se inscreve, deixa o like, tamo junto. Me segue no meu Instagram, que é @JoãoL. E o negócio é o seguinte, rapaziada. Hoje eu tentei dar uma trolladinha na Laura, tentei ignorar ela. E, mano, vocês vão ver tudo nessa partida. Então, let's bora, que o vídeo tá muito top. I jump! É mesmo? Ele é, tá hoje, gravando o áudio, amor. Ele tá empolgado. Nossa, 550 conto. Mas eu queria. Ah, eu não acho caro, pra falar a minha verdade. Caramba, 550 conto por dia? A gente queria alugar a casa no... Eu ia alugar a casa no campo, que era 1000 dia. É. Galerinha, tem gente caindo aqui só pra avisar. Fala aí, é mesmo, né? Ah, agora entendi. Você entendeu o que, Splint? Nada não, bora pedir. Já levei dois. Pra onde? Pra onde, amor? Como é que eu saio daqui agora, Splint? Daí aonde? Onde você tá? Tava no guindaste. Eu sei lá como é que tá daí. Já saí. Eu subi aí. Nossa, eu tô ouvindo um. Um baú, mas não sei onde é. Cadê a Laura, é? Splint? Ué, tá aqui. Aqui, ó. É onde, Splint? Ela dropou ali atrás, ali, ó. No amarelo? Ah. Tô amarelinha. Amarelinha, papaizinho. Eu tô falando sozinho, Lu. Sozinho o quê? Você tá falando sozinho. Não tô, não. Vocês não acharam as pessoas? Porque caiu gente aqui. Já matou já. Puta. Mata todo mundo, eu não sei. Eu acho que não. Tem cara aqui comigo, gente. Beleza, Vene. É beleza, cara. Ai, morri. Agora ele que bebe. Já bebeu, tomou um chute 50, praga. Aí, não tomou não. Segura pra mim o chute. Splint, segura aí! Segura aí, Splint, que eu vou reviver. Tá. 1v1 situation for. Hello, hello! How are you doing, bro? Vixe, Maria, cachorro latiu aqui. Oxi. O duro é perder todas as armas, né? Alô, meu brother, fala com mais, como é que vai? Tranquilo. Tranquilo, na moral. Bacana, legal, tranquilo, com esquilo, de boa. Tá buscando a balua. Ó, tem uma 12 aqui. Bora. Cacinha. Peraí, eu queria minha bazuca. Eu peguei, tá aqui, ó, tá. Or, tem uma famosa aqui. Não sei se já tem a R. Já tem a R, amor? Mor! Mor? Cafinha! Tá me ouvindo não, amor? Dirigindo meu carro. Sprint. Eu acho que não. Oi. Tá me ouvindo, não tá? Nossa, eu vim pra trás azul. Nice. Tô suave, tranquilo. Tem famas azul aqui, se quiser, Sprint.
Ah não, quero o Thomas não. Thomas é ruim. Olha, tem um laguinho aqui, mano. Um quê? Um laguinho, mano. Esgoto. O que é esse laguinho? Esgoto. Agora cafinha. Engraçado. Ah, vai cagar. Que? Já vou subir o morro. Sobe lá. Já tô indo também. Tem barco ali embaixo. Tem mini aqui, ó. Se alguém conseguir levar. Para de ficar sozinho, velho. Que? Irmão sozinho, hein? Tá falando comigo, João Paulo. Você já não me responde? Ó, tem mais mini aqui, ó. Essas graças suas. Vai ver, na hora que você estiver morrendo, eu tô levando 3 kit full, não vou te dar nenhum. Essas graças. Ó, tenho 6 globinhos. Vou dar lá bazuca? Pro... Ficou lá no lago aqui, ó, split aqui, ó. Vem pra cá, eu parça. Tenho, split. Eu não sei se eu tenho. Não, tem não. Laguito? É, bora fazer uma pescaria aí. Bora. Tô deixando o Shieldon dropado aqui, ó. Pega aí, Sprint. Chega não. Deixa aí no chão jogado. Eu pego. Você tá vendo que eu não tenho tudo? Sumiu o shield, o Sprint, acho que o maluco pegou. Depois você vê com ele lá. Nossa, como que ele vai ver com ele se o cara não fala com ele, ô troncho? Olha, um dogzinho. É mais um stick da hora, ó. Já com menos, mano. Deveria ter colocado pra completar esse Sprint. Ai, meu Deus. Os bazuca da... João Paulo tá me tirando, tá me gastando. Tô achando que esse cara aqui é bot, Sprint. Por quê? Tá de reninha? Pergunta pra ele que se é o que tá de reninha. É o que tá de rena, João? Não, é? Não sou bot não, tá doido. Ai, que tonto. Parceirão nosso ficou pescando faz 30 anos. Vale, vale, vale. O show. Cadê o show do milhão? O show do milhão, fala com nós. Não quer falar com mais não. Show do milhão, mas vai achar apagão aí, churinho. Ó a bala de bazuca, Sprint. Aqui, aí, Sprint, pega o globão pra você. Não te levar, não. Ah! Parceirão, oh, show! Aí. Ele já pegou a primeira vez. Foi eu! Você marcou no mapa, Sprint? Não. Que bugou? Não sei, tinha aparecido um negócio aqui, mas já sumiu. Que susto! Tô dando bala na bunda dele. Passa nós, nos combatentes de batalha. Tem shieldinho ali, né? Sprint, precisa levar. Já tô foda, gente. Com ele. Tô farmando um Zyron aqui. Nossa, o Zyron tá quebrando mais rápido agora. Tá quebrando com 2 hits. Eu, hein.
Um gordo aqui, ó. Nossa, onde você já tá, parça? Ai, coceira no nariz. Não quer falar? Não fala. Ó, tem um airdrop aqui, gente. Dá pra pegar. Peguei e atirou. Que esse cara tá escondido? Ó, tamo um tiro do lado. Lá de trás, ó. Isso aqui bugado, o cara tá de famas e fez barulho de M4. Eu, hein? Vou lá pegar aquele airdrop que eu ganho mais. Fico sem um maluco aí, Sprint. Beleza. Na jabiraca da minha cabeça. Ah, aqueles caras não estão na safe. Nossa, sério que eu vim aqui pra pegar minha pistola. Cadê eles, Sprint? Tá lá ainda. Lá embaixo? Mais vezes do que eu, só dois deus. Ai, meu Deus! Vai, Splint, você tá solo aí? Não. Ah! Vem aqui, João, tem um squad aqui. Ah, mas tá solo, velho. Ah, e o maluco tá chegando. Você vai ver o que eu vou solar na sua cara. Tá, um tomou 100. Ai, tirei 26 na vida. Amor, a comida chegou. Vamos aqui, Sprint. Tô indo aí, Sprint. Beleza. Tem mais cara aí? Atrapei. Achei que eu tinha atrapado. Ó, safe. Olha, Sprint, você caiu? Não, tô aqui ainda. Tiro-liros. Morreu na tudo? É, foi o Code Sprint que marcou, né? Não, foi o roxinho ali, foi o máximo. Sprint, ele marca e não assume os BO. Hello, bro! What's up? Mano, eu acho que toda vez que completo pra gente é bot. Eu acho também.
Pior que na última, acho que não era, não. Não vou chegar, tá, galera? Vai sim. Vem andando. Não, eu vou com a minha carroça. Você que sabe. Posso ir com a minha carroça? Pode. Então vem cá, pega aí. Ai, ai. Ô, louco, parça. Toró, ró, ró, ró. Ró. Nossa, Splint, veio uma Scar dourada aqui pra mim. Ô, louco, eu tô com a 12 dourada. De shield, na pescaria? Eu preciso. Não, peguei no baú. Vou levar um shieldinho pra você. Eu quero. Amor, eu preciso. Ai, ai. Amor? Vou dropar aqui no telhado pra você aqui, ó, Splint, ó. Beleza. Pega ali. Tô indo, ó. Não tem um pra mim? Tem que ver, uai. Oi? Tem que ver. Tem bazuca aqui. Eba. Oi, mo. Mô? Mô? Por! Oxi. Gente, você tá me ouvindo, não tá? Sim. O João Paulo não responde. Opa, safe. Bora. Olá. Eu, hein. Ô, máximo! Era pra gente ter ganhado aquela partida, Spencer. Também acho. Ai, vai ficar falando isso toda hora. Ranguinho de cada dia. Ô, Sprint, eu não tenho 12 não, viu? Nossa, tinha tática lá, João. Tô indo embora. Vou pescar. Ó, oh, tem uma 12 aqui. Quer que eu levo? Tá. Vou pegar umas pedras. Mor, quer que eu leve a 12? Saca, responde, João Paulo. Quer que leve a 12? Não, deixei pra trás a vara de pesca. Eu tenho, tô levando. Ó, tem o caminhão do Smurf ali. Pera eu pra usar o caminhão, eu tô sem shield nenhum. Fala aqui, meu parça. Aonde que é? Marca aí. Ah, achei já. Iu! Vai, quebra aí então. Cadê os negócios de pescar? Eu acho que deve estar no rio. Lá pra frente ainda. Desce o rio aí, Splint. Bah. Nossa, olha a 12 que veio pra mim, ó. Ó, ó. Eu tenho uma dessa lendária. Na pescaria. Nadando vai mais rápido, viu? Tô vendo. Derrubei um aqui, ó. Onde tem lugarzinho pra pescar aqui? Pode pescar em qualquer lugar, mas o que dá mais loot mesmo é aquelas poças. Aqueles cardumes de peixe. Você quer um cardume de peixe, Splint? Se tiver, não tá aceitando. Ah, eu fui lerda. Alô, alô. Pancadão. Let's go to our safe, bro. Tá nós três juntos, nós. Será que iremos levar essa pra casa? Só o tempo dirá. Só a habilidade dirá. Tempo. Habilidade. Tempo. Habilidade. E habilidade precisa de quê? Pra você evoluir. Tempo. Treino.
Tem essa também. Eu menti, eu não sou. Acabou. Tem que apertar certo aí pra poder matar legal. Yellow. Amarelo. Morita. Pra longe. Tô indo. Tá me abaixo, seu sprint. Eu sei, eu tinha dado HS depois mais um tiro. Ué! Ué! Oh my god! What are you doing? Passei primeiro, passei. Tem cara em cima. Ó, tem coisa boa ali atrás, hein? Mas a safe vai bater aí. Tem pancadão lá. Tem cara aqui, ó. Safe, safe, safe. Esquece os caras, esquece os caras. A safe vai bater. Ficou comigo. Tem cara aqui. O parceirão ali já foi pro saco. Cadê ele? Ai, não vou lá não, tem gente. Deixa eu ajudar, sprint. Onde vocês estão? Nossa, vocês estão lá na ponte em China, cara. Nossa, mano, eu tô lagado, Sprint. Pará? Tem uns caras ali no rio, ó. Ô, louco, tem até que bastante gente aqui. Parece a safe. Estourei o shield lá. Yeah. Bora pra safe. Tem que correr pra safe. Sim. Você não acha que dá pra gente ir de barco? Dá. Pega eu! Vou pegar esse maluco aqui, ó. Gente, aqui ó. Tem cara aqui na frente. Mortou? Nossa, tomei muito dano. Tô. Pega aqui. Valeu. Não! Quê? É pro João. João, tem um peixe aqui, ó. Tirei 110 do maluco, cadê? Sumiu. Oxi, pegou? Cadê o peixe? Ah, tá aqui, ó. Ah, é bazuca. Ah, é sua, Sprint. Nossa, gente, eu tô lagado, tá dando packer loss.
na pressão, meu parceiro. Mortinto. Boa, Blink. O cara tá na merdaça aqui. Vou seguir, quero kill. A safe. Ó, tem gente aqui. One v one situation. Ixi, entrou outra aí, Splint. Ah, não, não, matei o cara. Vai morrer pra ele. Falta só um, matei. Que eu tava morto aqui dentro. Ihuuu! Eu tinha matado os dois aqui em cima já. Aí, Splint, boa! Nice. Matei 9. Amor. Amor. Hã? É, eu imaginei que ela ia se tocar. Eu fiquei com muita dó quando ela começou a tentar me ajudar e eu fiquei ignorando ela. Juro que eu queria ter respondido. Mô, eu tava te trolando, amor. Agora quem tá trolando você é... É, enfim, gente, deu ruim. Deixa o like. So light the fire. Fala, meus queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje o negócio é o seguinte, meu parceiro, se você ainda não me apoia na loja do Fortnite, já me apoia, escreva Joãozinho, tudo maiúsculo, com zero no final, no lugar do O. E, velho, seguinte, já se inscreve, deixa o like, tamo junto, me segue no Instagram, que é @JoãoL. E o negócio é o seguinte, rapaziada, hoje eu tentei dar uma trolladinha na Laura, tentei ignorar ela. E, mano, vocês vão ver tudo nessa partida, então... Let's bora, que o vídeo tá muito top.